A seguir, programa Clique Noite. Oferecimento Coop, Toda Esquina, Golden Square Shopping, Sabarre Construtora. Que noite está no ar, sempre agradecendo a sua audiência, o seu carinho. Hoje a gente começa junto com o Conexão Assis, em mais uma edição, diretamente aqui da Sala da Presidência. A gente conversa com o Evanson Dotto, que é o presidente aqui da Associação Comercial e Industrial de Santo André. Meu grande amigo Evanson, mais uma vez prazer tê-lo no nosso programa, sempre um grande prazer. Nós vamos falar de assuntos bacanas aqui da entidade, com campanhas, com festas e com grande surpresa. Tem uma grande surpresa que nós vamos falar hoje aqui no Conexão Assis. A primeira campanha, Assisa, com mais uma campanha, campanha da Copa. Boa noite a todo mundo que está aí nos assistindo, boa noite. E mais uma vez, eu tenho que sempre agradecer esse espaço aí que você gentilmente cede aqui para nós da Assisa falar dos nossos projetos. Bom, nós vamos fazer uma campanha agora para incentivar o comércio, né? O pessoal comprar aqui na cidade de Santo André, incentivar o comércio. Então você vai lá, o comerciante, vão vender para o comerciante, para que ele tenha, distribua entre os clientes dele, distribua um prêmio, concorrer a um carro, a televisão, bicicleta, DVD, essas coisas assim, que é para ele poder incentivar o comércio nessa época, da, um pouquinho antes da Copa, né? Ele incentiva o comércio, incentiva a vender. E você que é o cliente, né, que vai lá, tem a chance de ganhar um prêmio legal também. A televisão, de repente, passar uma Copa na televisão nova, ou passear com um carro novo aí também, que a gente vai entregar. Nós vamos entregar todos esses prêmios na semana que vai começar a Copa, que é no mês de junho. Então vai ser a entrega dos prêmios, vai ser alguns dias antes da Copa, já para quem comprar e for sorteado, já passear de carro novo, assistir a TV já na Copa, né? Cada X reais em compra na loja que você adquire um produto, você ganha um cupom. Você vai numa loja de calçados, a cada 100 reais em calçados ou 200 reais, aí é o comerciante que vai estipular a forma de distribuição do convite, do cupom. Foi, comprou, ganhou, preencheu, depois em junho, na primeira semana de junho, tem o sorteio. E vai ganhar um carro, a TV, e é exatamente, a mecânica é essa. O comerciante vai lá, vende, cada 20 reais, cada 50 reais, cada um vê o valor que é o ticket médio dele, que ele tem que aumentar o ticket médio dele, ele tem que pensar que a cada compra a pessoa vai, não é comprando na loja tal, na loja tal, na loja tal, que acumula um valor em compra, ele ganha um cupom. Cada negócio, você tem lá um ticket médio de 10, 12 reais, ou 50, ou 100, qualquer um, você estima que você quer crescer 10% no seu ticket médio, e você vai, se é 10 reais, ó, cada 11 reais, cada 12 reais, você ganha um cupom, que é para incentivar ele a comprar um sapato e comprar um chinelo. Ele a comprar uma camiseta e comprar uma cueca, sabe? Isso aí é planejamento de marketing. E o Sebrae faz muito disso nas palestras que realiza aqui na Assisa. Quando a gente vem aqui conversar com o Evs, com o pessoal do Sebrae, essas dicas eles dão aqui. Então, como não tem a palestra, vem participar. Vem que você vai ver como fica tudo mais fácil depois fazer um crescimento substancial no seu faturamento mensal de qualquer empresa, qualquer comércio aqui da ABC, não é verdade? Surpresa. Bom, tem a festa de Natal da Assisa, certo? Tem. Já tradicional, que esse ano nós teremos. Ah, isso aí. Já, estamos, ainda é cedo, né? Porque nós estamos em fevereiro, né? Mas só para você ter uma ideia, nós já estamos pensando no evento de Natal, porque você tem que organizar tudo e mais, tem que arranjar patrocinadores também, porque tem uma conta, é um valor elevado, que a festa vai ser em dezembro, no segundo domingo de dezembro. Ainda até depois tem que ver a data certinha aí, mas é um domingo antes do dia 24. Então, 7 dias antes vai ser o domingo que vai ter lá, porque a gente tem que incentivar o pessoal a estar no comércio. E aí incentivar ele a comprar e girar o comerciante para depois ele. Aí depois ele vem na festa. Então a gente já está cuidando. E nós temos perto lá do final do ano, nós vamos querendo ver se organiza. Já começamos já. Agora em fevereiro já. É a surpresa que você vai falar? É, já é a surpresa. Já teve a primeira reunião a respeito do assunto. De trazer um grande evento aqui.
Assim como nessa... Organizado pela CISA. Organizado pela CISA. Assim como nós tivemos um grande evento aqui que aconteceu essa semana, alguns dias aí, que foi a vinda do Fernando Henrique Cardoso aqui num evento do Diário do Grande ABC e da Eletromídia, nós percebemos que tem um mercado e a população do Grande ABC, ela quer saber, ela quer ser informada, ela quer crescer, quer entender as coisas, quer ver se traz um grande nome aí, palestrante, para poder fazer um evento lá pelo final do ano, também nos mesmos modos que foi o do Fernando Henrique. Vai ser um evento, uma pessoa de impacto, extremamente importante. A gente já está começando a mexer nisso. Obrigado, Emerson. Obrigado. Parabéns a toda a diretoria. Muito sucesso para vocês. Um ótimo 2014, tá bom? Obrigado por tudo. Viu, Clique Noite? Não sai daí não, a gente já volta. No próximo bloco a gente acompanha os grandes eventos do ABC e também de São Paulo. Ser brasileiro de sangue ou de coração, ser gente de sabores, de aprendizado, do samba crioulo, dos repentes, ritmos e gingados, gente de sotaques, de histórias, entalhes, cuias e cocares, Brasil de crenças, de fitas, de mulheres rendeiras, Brasil da diversidade. Nas compras acima de R$22.000, ganhe 3 assinaturas das suas revistas preferidas. Toda Skinny. Dominar um segundo idioma é pré-requisito para quem busca sucesso na carreira profissional. Com mais de 25 anos de experiência, a Synonym oferece cursos de inglês, francês, espanhol, italiano e alemão. Metodologia focada no desenvolvimento rápido das habilidades para a comunicação plena no idioma. Professores altamente qualificados. Ampla estrutura com aulas individuais ou em grupo. Synonym Idiomas. Você fluente em 150 horas. Com mais de 20 anos de experiência, a Brutus Decor realiza projetos com sofisticação e se destaca pelo design contemporâneo, moderno, clássico e exclusivo. Oferece as melhores pedras do mundo com grande linha de produtos entre mármore importado, granitos diferenciados, limestones, silestone, nanoglass e quartzo. Possui instalação e importadora própria, garantindo maior funcionalidade e durabilidade. Visite o nosso showroom na Rua das Figueiras, no bairro Jardim, em Santo André. Brutus Decor. Supremacia e design. Meus colegas estão no crédito, amigo. Vai pagar o cartão de seguro, espertão? Não, isso é cartão de crédito da Porto Seguro. Como assim? Com ele de cara eu ganhei 5% de desconto no seguro do carro. E quanto mais eu uso, maior o desconto na renovação. Pode ser até de graça. A franquia pode cair pela metade. Eu ainda posso usar com milhas aéreas na manutenção do carro. Cartão de crédito Porto Seguro. Vantagens impressionantes. Você quer o meu autógrafo, né? Não, só o telefone do corretor. Parece um supermercado, né? Parece, mas a Coop é mais que um supermercado. Aliás, muito mais que um supermercado. Sabe por quê? Porque aqui tem o cooperativismo de consumo. Isso quer dizer que a Coop é um modelo único de varejo que não visa lucros, mas sim prestar bons serviços aos seus cooperados. Aqui tem preço justo, crédito exclusivo, atendimento diferenciado e o retorno real para retribuir sua fidelidade de compra. Associe-se hoje mesmo e encha o carrinho de vantagens. Golden Square Shopping. A nova experiência de compras no Grande ABC. Mais de 200 lojas com as melhores grifes nacionais e internacionais. Contemple todos os gostos e estilos. Arquitetura e conforto. Lazer e entretenimento. Localizado na Avenida Kennedy, no coração de São Bernardo. Golden Square Shopping. Você mudou, nós também. É com grande satisfação que volto a falar da Sabarri Construtora, uma empresa consolidada quando o assunto é qualidade residencial. Mais uma vez, a parceria Sabarri Braido redefine conceitos e apresenta o Green Residence. Plantas a partir de 327 metros, lazer e paisagismo totalmente integrados.
um projeto sofisticado e exclusivo, que oferece soluções inteligentes e otimizadas para quem tem prazer em morar. Para mais informações, acesse greenresidence.com.br e conheça também o Blue Residence. Kennedy, a primeira boutique de pães e doces do ABC. A qualidade de sempre, por um preço que cabe no seu bolso. Não deixe de conhecer. Saboreie também nossas deliciosas pizzas. Além dos conhecidos pães, bolos, doces, lanches e pratos rápidos. Kennedy, tradição e qualidade desde 1977. Chave na mão. E agora? É hora de correr atrás de móveis planejados, piso e revestimentos, pintura e papel de parede, gesso, paisagismo, iluminação, box, banheira. Ufa! Simplifique! Entregue o gerenciamento de todos estes fornecedores para a Casa Conceito ABC. Traga sua planta e pronto! Acesse casaconceitoabc.com.br. E no programa de hoje, Clique Noite conversa com o deputado estadual Orlando Morando nessa série inédita sobre o metrô de superfície no Grande ABC, a linha 18 Bronze. Hoje nós estamos aqui na futura estação carioca do metrô, já sentido a São Caetano do Sul, meu querido deputado. Um prazer tê-lo mais uma vez. Prazer é meu, Edmir. Mais uma vez, obrigado a oportunidade de cumprimentar esse público maravilhoso, seu telespectador. E acho que, acima de tudo, tem uma grande curiosidade, né? Do mesmo jeito que era o Rodoanel, aonde ia passar, o que, que era. Hoje, quando se fala da futura linha 18 Bronze, que é onde eu tenho dedicado grande parte deste meu mandato, tenho focado efetivamente para que possamos ver o mais breve possível esse sonho realizado, a gente está podendo mostrar um pouco disso. Se você olhar o nosso fundo, lá atrás você vê a linha 2 verde. Um pouquinho mais aqui à nossa esquerda está exatamente o terminal, a estação Tamanduateí, que nós mostramos no programa anterior, exatamente aonde nasce a linha 18. Ela sai daí e vai chegar até São Bernardo. Aqui vai ser a futura estação carioca. Para você que está nos assistindo, você percebe que tem um grande parque industrial aqui na Vila Carioca, um lugar que concentra muitos trabalhadores e possivelmente muitos, inclusive, lá do nosso querido Grande ABC, que está aqui do lado. Se você olhar o fundo aqui, depois nós vamos mostrar as imagens, você já vê a cidade de São Caetano, o bairro da cerâmica, inclusive o chaminé ali da antiga cerâmica. E aqui nós estamos ao lado da Avenida Presidente Wilson. Essa rua Guamiranga que nós estamos... Aqui é a rua Guamiranga. Aqui é a rua Guamiranga. Paralelo a ela está a Presidente Wilson. E exatamente nesta região aqui, Forte de São Bartolomeu, é uma rua que é uma travessa da Avenida do Estado... 50 metros daqui? 50 metros, então a estação vai ser exatamente nesta região. Forte de São Bartolomeu, Guamiranga, paralelo com a Presidente Wilson. Aqui, ela vai sair mais à nossa, à direita, para exatamente já estar chegando na Avenida Guido Aliberti. O início da Avenida Guido Aliberti. Então, para você que trabalha aqui na região da Vila Carioca, ali nós temos aquele grande entreposto da Shell, empresa de combustível, para que possamos identificar o seu telespectador de onde será. Então esta, depois do Tamanduateí, é a primeira estação, até porque o Tamanduateí já existe. Então a gente pode falar que a Carioca é a primeira estação e a próxima vai ser a estação Goiás, já na cidade de São Caetano. Então nós só teremos uma estação na cidade de São Paulo, que é aqui na Vila Carioca, Guamiranga, Forte de São Bartolomeu, paralelo a Presidente Wilson, para facilitar a altura do número 5.900 da Presidente Wilson. As outras 12 estações nessa primeira fase, já todas elas contemplando o Grande ABC. São Caetano, São Bernardo, Santo André e mais adiante na Presidente Wilson, na Aldino Pinotti, Aldino só São Bernardo do Campo.
Lembrando muito bem, a gente tem as imagens aqui da região, né, onde será a futura estação carioca do metrô, mas é importante a gente salientar, ainda falando um pouquinho da tomada da TI, da estação, a qualidade, por exemplo, de acesso, de acessibilidade às pessoas portadoras de necessidades especiais do Orlando. Orlando, como membro efetivo da Comissão Parlamentar de Transportes, e aí envolve rodoanel, envolve metrô, envolve todo tipo de transporte, a qualidade disso, impressionante. Não pode ser diferente, né, Edmir? Se você pensar, imaginar na década passada, quando você falava dos portadores de necessidades especiais, tanto visual quanto um cadeirante, era um assunto irrelevante. Hoje isso não é irrelevante, isso é um assunto fundamental. Sim. Fundamental. E todas as novas estações já nascem 100% adaptadas, tanto para o deficiente cadeirante, que é o chamado deficiente físico, ou para o deficiente visual. Então as estações são todas elas, todas 100% adaptadas para que esse cidadão, esse ser humano como nós, possa usufruir desse sistema de transporte da mesma ordem, da mesma forma, com qualidade. Então, deixa eu dar um passinho aqui ao lado, porque tem um caminhoneiro aqui, um caminhão, está transportando com certeza um produto importante, né, para as empresas aqui da região. Por favor, continue. Então, exatamente isso. Nós, inclusive, encontramos uma moradora da cidade de Ribeirão Pires. Sim. E ela me falava, as novas estações ficaram ótimas, porque já estão adaptadas. Agora, as estações anteriores, não. Tanto o metrô quanto a CPTM também tem um processo para poder reposicionar todas essas estações antigas, mas o nosso grande ABC, a linha 18 Bronze, todas elas com elevador, como a linha é aérea, né, o metrô é de superfície, então as estações estão elevadas, todas elas já estarão adaptadas. O que eu vejo mais do que uma obrigação, não é nenhuma gentileza. Claro, não, obrigação, obrigação, sem dúvida alguma. Próxima estação. Próxima estação, Goiás, já na cidade de São Caetano. Vamos para lá no próximo programa, já vamos para São Caetano mostrar quais serão as próximas 12 que contemplam o nosso querido grande ABC. Estamos com o deputado estadual Orlando Morando, o pai do metrô na região, e nessa série exclusiva especial que você acompanha nesse serviço de utilidade pública com o deputado e o Clique Noite. Obrigado, Orlando. Vamos para lá. Obrigado. Obrigado você, Edmir. E vai ser um grande prazer, você que mora no grande ABC, você fala, poxa, vai ser aqui. Pode acompanhar que você vai gostar. Nós vamos mostrar pontualmente aonde serão as estações. O endereço, com o CEP. O endereço, é. Com o CEP. Cravadinho. Cravadinho. Vamos mostrar aqui no Clique Noite. Ser brasileiro de sangue ou de coração. Ser gente de sabores, de aprendizado. Do samba crioulo, dos repentes, ritmos e gingados. Gente de sotaques, de histórias, entalhes, cuias e cocares. Brasil de crenças, de fitas, de mulheres rendeiras. Brasil da diversidade. Nas compras acima de R$22.000, ganhe 3 assinaturas das suas revistas preferidas. Toda Skinny. Dominar um segundo idioma é pré-requisito para quem busca sucesso na carreira profissional. Com mais de 25 anos de experiência, a Synonym oferece cursos de inglês, francês, espanhol, italiano e alemão. Metodologia focada no desenvolvimento rápido das habilidades para a comunicação plena no idioma. Professores altamente qualificados. Ampla estrutura com aulas individuais ou em grupo. Synonym Idiomas. Você fluente em 150 horas. Com mais de 20 anos de experiência, a Brutus Decor realiza projetos com sofisticação e se destaca pelo design contemporâneo, moderno, clássico e exclusivo. Oferece as melhores pedras do mundo com grande linha de produtos entre mármore importado, granitos diferenciados, limestones, silestone, nanoglass e quartzo. Possui instalação e importadora própria, garantindo maior funcionalidade e durabilidade. Visite o nosso showroom na Rua das Figueiras, no bairro Jardim, em Santo André. Brutus Decor. Supremacia e design. No crédito, amigo. Vai pagar o cartão de seguro, espertão? Não. Esse é cartão de crédito da Porto Seguro.
Como assim? Com ele de cara eu ganhei 5% de desconto no seguro do carro. E quanto mais eu uso, maior o desconto na renovação. Pode ser até de graça. A franquia pode cair pela metade. Eu ainda posso usar com milhas aéreas na manutenção do carro. Cartão de crédito Porto Seguro. Vantagens impressionantes. Você quer o meu autógrafo, né? Não. Só o telefone do corretor. Parece um supermercado, né? Parece, mas a Coop é mais que um supermercado. Aliás, muito mais que um supermercado. Sabe por quê? Porque aqui tem o cooperativismo de consumo. Isso quer dizer que a Coop é um modelo único de varejo que não visa lucros, mas sim prestar bons serviços aos seus cooperados. Aqui tem preço justo, crédito exclusivo, atendimento diferenciado e o retorno real para retribuir sua fidelidade de compra. Associe-se hoje mesmo e encha o carrinho de vantagens. Golden Square Shopping. A nova experiência de compras no Grande ABC. Mais de 200 lojas com as melhores grifes nacionais e internacionais. Contemple todos os gostos e estilos. Arquitetura e conforto. Lazer e entretenimento. Localizado na Avenida Kennedy, no coração de São Bernardo. Golden Square Shopping. Você mudou, nós também. É com grande satisfação que volto a falar da Sabarri Construtora, uma empresa consolidada quando o assunto é qualidade residencial. Mais uma vez, a parceria Sabarri Braido redefine conceitos e apresenta o Green Residence. Plantas a partir de 327 metros, lazer e paisagismo totalmente integrados. Um projeto sofisticado e exclusivo, que oferece soluções inteligentes e otimizadas para quem tem prazer em morar. Para mais informações, acesse greenresidence.com.br e conheça também o Blue Residence. Kennedy, a primeira boutique de pães e doces do ABC. A qualidade de sempre, por um preço que cabe no seu bolso. Não deixe de conhecer. Saboreie também nossas deliciosas pizzas. Além dos conhecidos pães, bolos, doces, lanches e pratos rápidos. Kennedy, tradição e qualidade desde 1977. Chave na mão. E agora? É hora de correr atrás de móveis planejados, piso e revestimentos, pintura e papel de parede, gesso, paisagismo, iluminação, box, banheira, ufa! Simplifique! Entregue o gerenciamento de todos estes fornecedores para a Casa Conceito ABC. Traga sua planta e pronto! Acesse casaconceitoabc.com.br. Converso com o Gilberto Ferreira, que é o gerente da sucursal Santo André da Porto Seguro, nossa querida Porto. A pergunta é que não quer se calar, 2014 vai ter jogo, boa noite. Boa noite, Edmir, boa noite ao seu público. Muito interessante o teu programa hoje, é gratificante. Gostaria de agradecer principalmente o convite aí na Confraria dos Empresários. Olha, são experiências, né, diversas, né, muito interessante aí o depoimento de todos os empresários. É que todo mundo participa, né, Gilberto? Isso. Não tem conversa. Se vai ter jogo ou não vai. Vai ter jogo, sim, com certeza. Principalmente aqui, né, com esses depoimentos dos colegas, assim, é fundamental o otimismo, né, principalmente agora com o primeiro semestre e também, né, com a incerteza aí do segundo semestre após a Copa do Mundo. Vai ter sim, com certeza. Nós no mercado seguro estamos muito otimistas aí. Porto otimista. Isso, o mercado vem crescendo constantemente e vamos fazer um bom trabalho para, né, ser o titular, tendo o jogo, né, como o rapaz
comentou, importante é entrar e fazer a sua parte. Aí. Claro, claro. A Porto, que a gente sabe que tem um leque grande de opções de produtos, tem até que dar otimismo que está com o cartão da Porto, que é um grande sucesso. Sim, o cartão nós já estamos há alguns anos, né? Com esse benefício, tem um leque de benefício por trás, o seguro pode sair gratuito, mas eu posso falar de uma novidade que já no faz questão. É o chip de celular, né? Porto, nós vamos lançar o Porto Conecta, que é mais uma empresa da corporação. Provavelmente estaremos comercializando aqui para a região em meados, final de março e abril. Então, com uma série de benefícios também para o cliente Porto Seguro. Legal, esse é do bem, viu, gente? Meu querido Gilberto Ferreira, gerente da Porto Seguro aqui de Santander, obrigado pela tua presença, é um grande prestígio tê-lo aqui hoje no nosso evento, Conferência dos Empresários, primeira edição. Obrigado, para mim é um prazer, estou muito honrado, né, da sua amizade principalmente, agradecer a presença de todos aqui também e bom primeiro semestre, vai ter jogo. Com certeza, para todos nós, obrigado, Gilberto. Meu nome é Hermínio e eu sou arquiteto. A gente trabalha já há bastante tempo dentro dessa área. Estou há 36 anos no mercado, já estou meio velhinho. E achei extremamente interessante a iniciativa de fazer um evento como esse. Até porque, assim, eu acho que é um público que acaba sendo diferenciado, o público que vem à procura dessa proposta. E achei extremamente interessante unir esse nível de pessoas que está aqui dentro, de profissionais e de gente ligada a várias áreas de mercado. Essa história do vai ter jogo ou não, eu acho que tem uma coisa que é assim, apesar de todas as mudanças e problemas que a gente acaba tendo políticos aí no país, eu acho que sempre tem jogo. Eu acho que tem espaço para tudo. A gente tem nós somos um país muito próspero. E sempre tem espaço para tudo nesse país, felizmente, né? Para todos os profissionais, para todas as áreas de trabalho, para tudo. O Brasil é um país num mega desenvolvimento, então eu acho que é um crescimento brutal que não dá para dizer que não vai ter jogo, independente dos dirigentes. Igor Lopes, diretor do IPL Contábil. Estou aqui junto com o Edemir, do Clique Noite, na Confraria dos Empresários, que foi um espetáculo, foi um grande evento feito pelo nosso amigo Edemir. Palestras, contatos, um pessoal muito legal, muito bacana de empresários, valeu muito a pena ter vindo. Aqui, né, também, que foi feito aqui na Casa Conceito, né, que é a grande loja, né, da parte decor aqui do grande ABC. Obrigado, Edemir, pelo convite. Ser brasileiro de sangue ou de coração, ser gente de sabores, de aprendizado, do samba crioulo, dos repentes, ritmos e gingados, gente de sotaques, de histórias, entalhes, cuias e cocares, Brasil de crenças, de fitas, de mulheres rendeiras, Brasil da diversidade. Nas compras acima de R$22.000, ganhe 3 assinaturas das suas revistas preferidas. Toda Skinny. Dominar um segundo idioma é pré-requisito para quem busca sucesso na carreira profissional. Com mais de 25 anos de experiência, a Sinolin oferece cursos de inglês, francês, espanhol, italiano e alemão. Metodologia focada no desenvolvimento rápido das habilidades para a comunicação plena no idioma. Professores altamente qualificados. Ampla estrutura com aulas individuais ou em grupo. Sinolin Idiomas. Você fluente em 150 horas.
Com mais de 20 anos de experiência, a Brutus Decor realiza projetos com sofisticação e se destaca pelo design contemporâneo, moderno, clássico e exclusivo. Oferece as melhores pedras do mundo com grande linha de produtos entre mármore importado, granitos diferenciados, limestones, silestone, nanoglass e quartzo. Possui instalação em importadora própria, garantindo maior funcionalidade e durabilidade. Visite o nosso showroom na Rua das Figueiras, no bairro Jardim, em Santo André. Brutus Decor, supremacia e design. No crédito, amigo. Vai pagar com cartão de seguro, espertão? Não, esse é cartão de crédito da Porto Seguro. Como assim? Com ele de cara eu ganhei 5% de desconto no seguro do carro. E quanto mais eu uso, maior o desconto na renovação. Pode ser até de graça. A franquia pode cair pela metade. Eu ainda posso usar com milhas aéreas na manutenção do carro. Cartão de crédito Porto Seguro. Vantagens impressionantes. Você quer o meu autógrafo, né? Não, só o telefone do corretor. Parece um supermercado, né? Parece, mas a Coop é mais que um supermercado. Aliás, muito mais que um supermercado. Sabe por quê? Porque aqui tem o cooperativismo de consumo. Isso quer dizer que a Coop é um modelo único de varejo que não visa lucros, mas sim prestar bons serviços aos seus cooperados. Aqui tem preço justo, crédito exclusivo, atendimento diferenciado e o retorno real para retribuir sua fidelidade de compra. Associe-se hoje mesmo e encha o carrinho de vantagens. Golden Square Shopping, a nova experiência de compras no Grande ABC. Mais de 200 lojas com as melhores grifes nacionais e internacionais. Contemple todos os gostos e estilos. Arquitetura e conforto. Lazer e entretenimento. Localizado na Avenida Kennedy, no coração de São Bernardo. Golden Square Shopping. Você mudou, nós também. É com grande satisfação que volto a falar da Sabarri Construtora, uma empresa consolidada quando o assunto é qualidade residencial. Mais uma vez, a parceria Sabarri Braido redefine conceitos e apresenta o Green Residence. Plantas a partir de 327 metros, lazer e paisagismo totalmente integrados. Um projeto sofisticado e exclusivo, que oferece soluções inteligentes e otimizadas para quem tem prazer em morar. Para mais informações, acesse greenresidence.com.br e conheça também o Blue Residence. Kennedy, a primeira boutique de pães e doces do ABC. A qualidade de sempre, por um preço que cabe no seu bolso. Não deixe de conhecer. Saboreie também nossas deliciosas pizzas. Além dos conhecidos pães, bolos, doces, lanches e pratos rápidos. Kennedy, tradição e qualidade desde 1977. Chave na mão. E agora? É hora de correr atrás de móveis planejados, piso e revestimentos, pintura e papel de parede, gesso, paisagismo, iluminação, box, banheira, ufa! Simplifique! Entregue o gerenciamento de todos estes fornecedores para a Casa Conceito ABC. Traga sua planta e pronto! Acesse casaconceitoabc.com.br. Encerrar o Clique Noite de hoje, nós estamos aqui na Bora Esportes, hoje faz uma festa de carnaval, lançamento de novas aulas ao meu lado, Douglas Benavides, que é o proprietário aqui da Bora Esportes, e com muito carinho
já recepciona quase 400 alunos em praticamente 2 meses de academia, Douglas. Boa noite, parabéns pelo grande sucesso. Oh, muito obrigado por vocês estarem aqui presentes junto com a gente. É um prazer bastante grande estar fazendo uma festa dessa aqui no ABC hoje. E a primeira grande festa da academia, né? Primeira grande festa da Academia Bora Esportes. Nós temos aí um ano todo aí de eventos para ser feito. E esse é o nosso primeiro grande. A gente não fez uma inauguração no começo, esperamos o carnaval para fazer. E daqui a pouco tem a bateria da Gaviões da Fiel, tem o barman fazendo um coquetel sem álcool, à base de frutas, que é para o pessoal manter a forma, porque a gente tem que se preocupar com qualidade de vida, né, Douglas? Isso. Pensar qualidade de vida. É, esse é o nosso maior propósito, né? A Bora Esporte, ela vem com um propósito diferenciado, um projeto de inovação, principalmente aqui no ABC. Para quem está acostumado a ver academias desse porte em São Paulo e entender que para ter uma academia com requinte, alto padrão, você precisa ir para São Paulo, nós fizemos com que as pessoas não precisem mais ir para São Paulo. Ela vai ter a mesma academia aqui no ABC. Nós temos aqui a melhor marca de aparelhos do Brasil, está aqui. Toda uma tecnologia dentro da academia. Vocês têm o painel eletrônico, vocês têm as aulas indicadas através de cores. Tem os totens interativos que o aluno, ele chega, pessoal. Ele chega, ele puxa ali o treino dele do dia e faz o treino tranquilamente. Os professores qualificados, uma climatização que é difícil, você vai encontrar academia aqui no ABC. Tudo isso pensando em atender um público bem qualificado. É, o nosso propósito foi esse. A gente veio aqui, nós escolhemos o lugar, escolhemos a Portugal, exatamente por ser um lugar para que atenda e que faltava essa carência que tinha na cidade de uma academia que propusesse exatamente isso que você acabou de falar. Então, a ideia nossa foi buscar equipamentos da Life, nós somos 100% Life Fitness, toda a nossa parte de musculação, de cardio, o projeto da academia, junto com o diretor técnico Rodrigo, que a gente desenvolveu junto, essa parte, principalmente a parte operacional, era pensar em que a academia tivesse uma longevidade. Porque a maioria das academias que você vai, principalmente por aí, ela tem o nível de equipamento onde a pessoa entra e em algum momento ela tem o nível 1, nível 2, nível mais avançado e ela tem um nível super avançado. Então, normalmente, quando a pessoa atinge esse nível super avançado, os equipamentos não suportam mais. E aí ela tem que mudar de academia. Então, o que nós pensamos aqui foi exatamente o contrário. Então, a gente tem equipamentos para nível 1, nível 2, nível 3 e a linha Hammer da Life, que proporciona equipamentos anilhados, onde a pessoa coloca aí os seus pesos à vontade para aquelas pessoas mais avantajadas, né? Conseguir continuar fazendo o seu treino sem ter que mudar de academia. Agora, essa qualidade toda também vamos servir para outros estados, por exemplo? Vamos. Pensamos em expansão? Pensamos. A Bora Esporte está iniciando aqui uma cobaia nesse primeiro momento, que é para a gente começar a sentir como é que funciona isso. Então, aquilo que a gente trouxe... Então, aqui é realmente experimental. É um projeto, claro, com toda a qualidade daqui, e do sucesso daqui você vai levar esse sucesso para outros lugares. Perfeito. A nossa ideia nos próximos 5 anos está abrindo mais 4 filiais. Em São Paulo, nós já estamos com o terreno em expansão. Vamos abrir Curitiba, Rio de Janeiro, Minas Gerais, Florianópolis e uma em São Paulo. O Brasil inteiro, Douglas? Não, nas grandes capitais. Aí a tendência nossa é abrir franquia e aí começar a divulgar o nosso ramo na questão de franquia. E aí, na franquia é Brasil inteiro. Aí depende do franqueador, né? Não, pessoal, a resposta que eles têm tido em pouquíssimo tempo, 2, 3 meses, tem sido algo impressionante. É por isso que a gente convida vocês para vir conhecer a Bora Esportes Academia aqui na Avenida Portugal. Estamos no final da Portugal, endereço facílimo, hoje realizando essa grande festa de carnaval. Obrigado pelo carinho e lançamento de aulas, claro. Obrigado. Exatamente, muito obrigado e contamos com a presença de todos aqui. Claro, obrigado pelo carinho. Obrigado. Bom, o programa está terminando. Terminou o programa do lado do meu querido Douglas, a Bora Esportes. Agradeço sempre o seu carinho, a sua audiência. O convite está feito para vir conhecer a academia. Clique Noite, o melhor da noite já está no ar. We'll be right back.
Programa Clique Noite. Oferecimento Coop, Toda Skinny, Golden Square Shopping, Sabarre Construtora.